agradecer a Caixa Seguradora pela iniciativa cultural do cinema. Foi muito bem proveitoso, as crianças adoraram. E eu quero deixar o convite, pedir para que vocês voltem outras vezes, trazendo esse cinema aqui para a cidade de Iguaçu, para contribuir com a cultura aqui com as crianças. Foi muito bom. Muito obrigado. Por essa iniciativa de trazer o cinema aqui para a cidade de Iguaçu. Uma iniciativa muito bonita que traz alegria e cidadania, né, para as pessoas aqui da cidade. As pessoas aqui estão muito felizes, a cidade está falando do projeto, a gente vê as crianças felizes falando que vem assistir o filme. Então, parabéns, Caixa Seguradora! Ah!